bem? Bem-vindos ao meu canal, eu sou a Mónica Antunes e aqui fala-se de moda, costura, modelagem, afins e um pouco de mim. Hoje vamos então continuar a trabalhar com o nosso tecido cortinado, reutilizar aqui então um cortinado velho que estava cá em casa e desta vez eu fiz, como vocês viram na introdução, um belo vestido que dá então para usar das duas formas, com cinto ou simplesmente largueirão, como agora se usa muito, e eu adoro estas vibes assim, super confortáveis e ao mesmo tempo muito giras. Aquela ideia então do vestido tudo com este tecido não deu certo, não é? Porque não deu. O tecido vai ficar, o tecido. O vestido vai ficar então ali guardado, sim, para eu fazer para o Dia dos Namorados com outro tecido mais apropriado então para aquele modelo. Para este então tecido eu decidi fazer assim esta vibe, por isso espero que gostem. Já sabem, se gostaram, subscrevam o canal, deixem aquele like para chegarmos a mais pessoas e para saber que vocês estão a gostar e trazer mais vídeos do género. Não se esqueçam também de ativar o sininho das notificações para o YouTube, então vos notificar sempre que eu lanço um vídeo novo, né? E tal. Ah, e não se esqueçam também o vídeo de Q&A, perguntas e respostas, está então para sair, por isso deixem aqui todas as vossas perguntinhas que gostassem que eu respondesse aqui sobre o canal, sobre mim, whatever o que quiserem, que eu vou então gravar um vídeo desses para vocês, para comemorar aqui já um ano a mais de existência pelo canal. Já foi há algum tempo e tal, mas por isso comentem cá em baixo muito com as perguntas que vocês gostavam que eu vos respondesse. Então agora, sem mais demoras, vamos lá ver como é que eu fiz este vestido lindo. Vamos lá começar a fazer a nossa costurice. Estou meio constipada, não levem a mal. Vamos passar para o molde, então, começando pelo decote, como sempre fazemos. Ombro, agora então a nossa cava, que eu já dobrei assim para ser mais fácil. E agora vamos ao comprimento. Eu vou deixar isto um bocadinho mais comprido do que a própria. Ok? Com a parte. Agora vamos cortar e com a parte de trás fazemos exatamente o mesmo, pessoal. Então, pessoal, agora estamos a fazer a nossa manga esquerda. Eu faço sempre uma maior do que a outra, como sabem. Por isso. A costura é mesmo assim, ponho então aqui meio da manga, dobrando assim, e depois para fazer então a cabeça da manga temos que ir por estas costura aqui, dobrando assim. Depois a outra, então fazem o mesmo e no meu caso vou fazer ainda mais curta, mais pequenina. Veja só no meu caso, não faço, não façam isso. Vamos cortar e fazer então a outra da mesma forma. Então pessoal, foi assim que ficaram as mangas. A parte de trás ficou então assim e a parte da frente ficou então assim. Agora vamos pôr então direito com direito, alfinetar os ombros. Passando então depois na máquina. Então, pessoal, vamos lá passar a costurar os nossos ombros. Pronto, pessoal. Agora com os nossos ombros cozidos, vamos então pôr as mangas.
Isto agora é importante ver, principalmente no meu caso, né? Qual é a parte da frente e qual é a parte de trás. Neste caso, esta é a parte da frente, por isso eu ponho normalmente o tecido sempre assim, para eu saber que este lado é para o lado direito e este lado é para o lado esquerdo. Vamos aqui às nossas manguinhas alfinetar tudo. Muito bem alfinetado. Então nós agora vamos, ou se calhar já devíamos ter feito, né? Um piquezinho no meio e vamos alfinetar aqui no meio, aqui a nossa manga, meio com meio. Isto é assim de a querer vir aparecer também no vosso, no nosso vídeo, por isso não a veio mal, né? Não consigo calar a gata ainda. Dá-me jeito. Vamos aqui então meio com meio. Vamos pôr aqui nesta ponta. Vamos então ajeitando de forma a que fique aqui a nossa manga. E a pessoa não tem controle nesta gata. Fazemos então o mesmo com a nossa outra manga e passamos isto da máquina. Ficando então assim, como podem ver, a nossa manga. Agora vamos unir as laterais. Então, do lado do avesso, como é óbvio, direito com direito, vamos procurar este X aqui e abrimos as costuras, como vem, e alfinetamos, então, de forma a que o X fique a bater certo, então, costura com costura. Depois é só vir até ao fundo, aqui sempre a cozer, e na manga a mesma coisa. Já começar pela manga. Agora, para termos então a certeza que este X fica certinho, eu começo sempre por ele, por costurar então o nosso X. Para fazer a manga, e deste lado então fazemos o mesmo. Na lateral. Do outro lado fazemos a mesma coisa e já volto. Então, pessoal, é assim que está a nossa túnica. Vai até cá abaixo. Agora vamos fazer o acabamento do decote, medir o decote, ver se ele está bem assim ou se o queremos um bocadinho maior. Eu vou alargar um bocadinho e fazer a bainha para quem quiser. Hoje está na moda agora um estilo assim mais despojado, por isso eu vou deixá-la mesmo assim meio à desfiada. Eu acho que este tipo de vestidos assim, ou túnicas, como eles querem chamar, retos, fica muito bem com bolsos, mas eu por enquanto não os vou pôr, por isso, se quiserem que eu ponha bolsos, deixem aqui nos comentários que eu faço um vídeo só a pôr então bolso daqueles, bolso e o tipo de bolso que querem, digamos assim, é mais fácil. Mas daqueles de calças de jeans de trás, estão a ver? Acho que iria ficar muito giro aqueles bolsos que dá para lá enfiar a mão aqui à frente, mas digam-me o que acham e se realmente querem então
que eu faço esse upload e vos mostro então a pôr o bolso. Eu aproveitei então uma barra do cortinado que já estava feita, também é só dobrar duas vezes, por isso já tenho o acabamento nas mangas, é só mesmo fazer agora aqui o acabamento no decote. Agora eu vou só então dobrar para dentro 1 cm para fazer o acabamento e também não ficar assim muito desfiado. Gosto de ver, mas é só em baixo, em cima não. Então pessoal, é assim que ficou o nosso vestido. Espero que tenham gostado. Já sabem, se gostaram, deixem o vosso like, é muito importante. O YouTube só notifica as pessoas que realmente põem like nos vídeos e que mostram à plataforma que estão a gostar do conteúdo dessa pessoa. Por isso, carreguem no like, subscrevam o canal se ainda não és inscrito e ativem o sininho das notificações. Como eu disse no início, vou fazer um vídeo de perguntas e respostas, por isso, se ainda não comentaste, estás à espera de quê para comentar então com uma perguntita que eu quero, que tu queiras que eu responda então. Vai lá ali aos comentários e diz o que é que achaste deste modelito e pergunta qualquer coisa. Então é isso, pessoal. É só. Espero que tenham gostado. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!